Essa é boa, Nino. Passo trabalho o ano todo pra te tirar cedo da cama e nas férias você fica aí rapidinho, você acorda, né? Mas, mãe, é que amanhã é o grande dia, a fantasia não tá pronta, eu tenho muito o que fazer. Pelo menos comeu alguma coisa? É. E como é que o senhor pretende chegar ao grande dia sem comer? Ah, mas depois eu vou lá e como uma fruta, pode ser? Eu vou te esperar lá, tá? Sentada. Mãe, as embarcações vikings eram utilizadas para o comércio, o transporte e a guerra. Elas eram longas e estreitas, por isso penetravam pouco na água. Eles podiam chegar até as praias para descerem e atacar o local. Os vikings, eles foram o primeiro povo do Atlântico Norte a usar o vento como principal fonte de movimento. Só usavam o remo quando não tinha vento. Tá bom, agora come, meu filho. As caravelas eram navios de pequeno porte, com três mastros e um único convés. Os talheres, por favor. As velas eram duas vezes maiores do que um navio comum. E assim eles podiam ir contra o vento e explorar novos lugares. Obrigada, meu amor. Bom, agora que o grande navegador já tá pronto, que tal da comida pro marujo? Não pensei nisso antes de voltar. Como eu sou burro, como eu sou burro. Fazer tudo de novo. Só que dessa vez vai dar tudo certo. Agora, Tem filho. que, mãe, vem. Tá bom, mas rapidinho que eu tô vendo um filme. Tá bom. Mãe, mãe, acorda, mãe, acorda, mãe, mãe, acorda, mãe. Ah, não, tá cedo ainda, meu filho. Teu pai só vem mais Eu tarde. sei, mãe, mas eu preciso tomar café. Eu preciso de ajuda pra me vestir, mãe. Vai, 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 vai. Tá acordado já, filha? Já, pai. O que houve? Hein? Eu fiz minha fantasia, pai. Vem ver a Ah, fantasia, ficou vem ver bonita? minha fantasia. Quero ver, pô. Nino. Você vai deixar teu pai com fome por mais quanto tempo, hein? Acho que ele nem dormiu. Se a gente demorar pra sair, eu não vou ter onde parar o carro. É verdade, ele ainda tem que tomar café, se vestir. Mas do jeito que tá ansioso, em menos de 10 minutos vocês saem. E aí, tá preparado? Estamos. Não é, meu filho? Mastiga antes de engolir. 5 minutos não vai fazer diferença. Agonia. E hoje o Thiago vai levar o Pedrinho, né? Pelo menos a boa companhia tá garantida. Vai ser divertido, né? Moleque bonito igual o pai. Tio, tio, quem sou eu? Você é o... Não, você é o... Pô, não sei.
Ah. Tô te zoando, moleque. É claro que eu sei que você é um super-herói. Eu sou quem? Você é um barco, ué. Eu não sou um simples barco. Não, você é um barco viking. Eu também não sou qualquer barco viking. Eu sou o Drakkar, o melhor barco do mundo. Tá, e essa produção toda é pra quê? Pra vocês ficarem aqui parados com os adultos? Não, já tem vários amigos meus que vêm. Eu também. Mas eu capturei ele. Mas eu é que devia ter feito isso. E por que você, não eu? Porque sou mais forte e tenho superpoderes. Agora você vai ver quem é mais forte. Você não me pega, você não me pega. É claro que você tá escondendo atrás de um barco. Mas eu não sou um barco qualquer, eu sou o Drakkar, o melhor barco do mundo. Ai, tá bom, tá bom. Oi? Caraca, que maneiro o seu barco! Seu cavalo marinho também. Olha, na verdade, eu não sou qualquer cavalo marinho. Eu sou o Rei Dio, o cavalo marinho mais bonito do mundo. Na verdade, eu também não sou qualquer barco. Eu sou o Drakkar, o melhor barco do mundo. Pode ser, mas eu garanto que o Rei Dio é bem mais rápido que o Drakkar. Ah, não é não. Ah, é sim. Claro que não. Ah, é sim. Claro que não. Claro que sim. Os vikings já estavam cansados de tanto remar. Quando o Rei Dio apareceu. Vocês querem ajuda? Não ajudo qualquer um, não. Mas vi que vocês são bonzinhos. Viking bonzinho? Tá maluco? Os Jedis são bonzinhos e só ajudam quem é realmente bonzinho. É pegar e largar, mano. Tá bom, tá bom. Thank you.
stay.